Olá, bom dia para você. São 9 horas e 59 minutos. O Boletim Tempo manhã desta segunda-feira começa agora. Tio e sobrinho foram assassinados na saída de uma casa de shows na zona leste da capital na madrugada desse domingo. A polícia ainda procura pelo atirador. Foi por volta de 5 da manhã. Valdenilson Pereira Lima, de 33 anos, e o sobrinho dele, Cleison de Oliveira Pereira, de 19, foram assassinados na saída dessa casa de shows na Zona Leste. Eles teriam discutido com um mototaxista que estava dentro da casa de shows, saiu e voltou armado. Os dois foram baleados e mortos aqui na frente. Uma terceira pessoa que estava com ele conseguiu escapar. O caso ainda é investigado. A polícia busca por pistas sobre o suposto mototaxista. E na noite desse domingo, no mutirão, na zona leste de Manaus, um grupo de bandidos encapuzados matou duas pessoas e deixou outras 7 feridas. O repórter Bruno Fonseca traz as informações. Bruno. Olá, bom dia. Um homem e um adolescente foram mortos na noite deste domingo durante um tiroteio que começou aqui na Feira do Mutirão, na rua Penetração, na comunidade do Amazonino Mendes, no Novo Aleixo, zona norte da capital, e terminou na rua 1, na mesma comunidade. Os mortos foram identificados como Janderson Silveira e Vitor Lucas da Silva, de 16 anos. Outras 7 pessoas foram baleadas durante o tiroteio, dentre elas 2 adolescentes de 13 e 16 anos. Os feridos foram encaminhados ao pronto-socorro Platão Araújo, na Zona Leste. De acordo com a polícia, os atiradores estavam em 6 veículos diferentes. Conforme os policiais, Vitor Lucas da Silva é irmão e primo dos adolescentes de 13 e 16 anos que foram baleados durante o tiroteio. Os policiais informaram que os 3 jovens estavam indo cortar o cabelo na Feira do Mutirão, quando foram atingidos. Testemunhas que não quiseram gravar entrevista disseram que o tiroteio pode estar ligado à briga de facções pelo tráfico de drogas aqui na área. A polícia acredita que o crime pode estar também aí ligado à morte de Valdenilson Pereira Lima e o sobrinho dele, Cleison de Oliveira Pereira, executados a tiros na madrugada deste domingo durante uma briga na frente de uma casa de shows na Avenida Altaz Mirim, no Jorge Teixeira, na Zona Leste. A especializada em homicídios e sequestros deve investigar o caso. Bruno Fonseca para o Boletim Tempo. O incêndio destruiu uma casa e atingiu outra no São Francisco, zona centro-sul da capital. Uma mulher de 52 anos ficou ferida. A casa era de madeira, não sobrou nada. O incêndio começou no quarto por volta de 4 horas da manhã e as chamas se espalharam rápido. Por sorte, ninguém estava dentro. Na manhã desse domingo, seu Arlindo limpava a área. Quando eu cheguei, como já estava nessa escada, aqui assim, todo dia. Calor insuportável. O jeito era descer por aqui, aí ela se jogou. Aqui, aí eu gritei para ela não descer, né? Eu ia chegando, dava para me pegar pelas pernas dela, mas meu sobrinho aí, mas ela no desespero. Ela jogou a cachorrinha e se jogou. Ele ainda não sabe o que aconteceu, mas a suspeita de que o incêndio tenha sido causado por um curto-circuito na fiação do ar-condicionado. Tanto que está todo mundo bem, agora é reconstruir, né? Fazer o quê? Quem morava aqui na frente? Meu filho e minha mãe. Eles estão bem? Estão, graças a Deus. Minha mãe não estava aqui, ela está lá para o meu irmão. As chamas chegaram a atingir a casa ao lado. 2 pessoas estavam dentro. Uma senhora de 52 anos, identificada como Maria Veríssima, pulou essa grade e quebrou as 2 pernas. Ela está internada. O fogo foi controlado pelo Corpo de Bombeiros. E ainda nesse domingo, a polícia fez buscas por um menino de 10 anos que estava desaparecido desde a tarde de sábado no Cidade de Deus, zona norte da capital. A família acompanhou as buscas nessa área durante todo o domingo. Fica bem perto da reserva Adolfo Duque e a suspeita era de que o menino tivesse entrado na mata. Por isso, o canil da Polícia Militar foi chamado. A área é grande demais e é de difícil acesso, né? Tem muita trilha. Então esse monte de trilha ela não facilita, ela complica. Então nós vamos ter que fazer um negócio para bater por onde a gente já passou para não ter que bater mais. E estamos aguardando também dar o tempo, que é para de repente ele estiver andando aqui pela área urbana, ele ser identificado. Os policiais tiveram apoio dessa organização não governamental que tem experiência de busca em selva. Aqui a gente pôde observar, né, em primeira mão aqui, é que o local é uma área de selva limitada, né, podemos dizer assim, né, não é tão grande. E o nosso trabalho aqui é exatamente auxiliar as cipicães,
né, o grupo de resgate da Polícia Militar. As crianças costumam brincar nessa esquina aqui da Cidade de Deus, em frente à reserva. E foi justamente aqui que o menino foi visto por volta de 3h30 da tarde do último sábado. Câmeras instaladas nas casas das proximidades registraram o momento em que Josileno Ferreira de Freitas, de 10 anos, subia a ladeira. Ele tem síndrome de Down. Mas aí em cima tem rua que desce também para ir para a mata, né? Ele pode ter ido para lá e ter descido para a mata, né? O menino Josileno de Freitas foi encontrado por volta das 8 horas da noite por um mototaxista na estrada do Nova Cidade, próximo ao local onde desapareceu. Os venezuelanos foram às urnas nesse domingo em um plebiscito informal contra a reforma da Constituição na Venezuela. Na capital Caracas, duas pessoas morreram durante as manifestações. Aqui em Manaus e em outras cidades do Brasil, onde moram venezuelanos, eles também organizaram uma votação simbólica. Um encontro bem cedo atrás da Igreja dos Remédios, no centro. Momento para tirar fotos diante da bandeira da Venezuela. A tinta roxa no dedo é exibida com orgulho. Eles usaram a digital para confirmar o voto no plebiscito simbólico desse domingo. Rafael diz que é hora de dar um basta no que acontece no país dele. Estamos cansados de que Venezuela sempre tenha um partido político malo, sim? Então, já basta de tanta maldade, já basta de que o governo... Para Melissa, que mora há 3 anos no Brasil, longe da família, a preocupação é grande. Eles estão sofrendo dia por dia realmente uma coisa muito difícil, a falta de alimento, a insegurança do país, a falta de remédios mesmo, né? Os hospitais como tal, eles não estão dando o suporte que as pessoas estão precisando. Então, realmente a gente tem sim que estar aqui dizendo sim, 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 3 vezes na Venezuela. Os venezuelanos que moram no Brasil e em outros 102 países também foram às urnas nesse domingo, em apoio ao plebiscito informal realizado na Venezuela. Eles querem mostrar para o mundo que são contra a Assembleia Nacional Constituinte criada pelo presidente Nicolás Maduro para reformar o Estado e a Constituição venezuelana. Para os opositores, os direitos do povo serão perdidos e a crise vai se agravar. Todo mundo quer mudança, mas aqui em Manaus e Boa Vista, que a quantidade de imigrantes que tem aqui é muito maior que em outros países, também como, por exemplo, os Estados Unidos, tem mais de 100 mil pessoas que se espera que voltem. Em Manaus moram mais de 2.200 venezuelanos e a maioria foi às urnas. Isso aqui é uma consulta para o povo venezuelano, para que ele tenha poder de participação nas decisões do país, né? Neste plebiscito, eles também deixaram claro que aprovam a mudança de governo na Venezuela por meio de uma eleição direta. Terminou nesse domingo o Campeonato Brasileiro de Karatê na Arena Amadeu Teixeira. Cerca de 800 karatecas participaram. No pódio, feras da modalidade. Faz isso mesmo, levanta a bandeira, exibe a medalha, porque não foi fácil chegar até aqui. A gente sabe, ainda mais pro Vitor Severo, que veio do Ceará e agora faz parte da seleção brasileira. Eu tentei ir lá em Caruaru, não consegui. Fui infeliz, né, lá. Mas é que eu consegui, graças a Deus. Consegui a vaga na seleção brasileira, que eu vou pro PAN, na Argentina. E eu consegui ser campeão também. Só notícia boa esse ano. Graças, né? A Deus. Lucas, que veio do Pará, também conquistou medalha. Dessa vez estava relaxado, só que mesmo assim ainda estava muito nervoso, porque é o primeiro ano que eu vou competir numa categoria que eu nunca competi na minha vida. 16, 17 de junho, no caso. Então dá um nervoso bastante. Mas deu certo, né? Que foi pro pódio. Foi, já classifiquei pra final em Bahia, então partiu. E a Brenda fez a parte dela pelo Amazonas. A gente treinava praticamente de segunda a sábado, às vezes no domingo, né? Nessa etapa final no domingo. E às vezes dois, três horários por dia. Todos os meus colegas também. Desde sexta-feira, mais de 800 karatecas de 23 estados tentavam vaga na seleção brasileira, no Pan-Americano. E olha que o nível é alto. O atleta de qualquer canto do Brasil pode participar onde ele quiser, onde for melhor para ele. No nosso caso, por ser a última etapa, onde é a última chance dos atletas classificarem, deu essa enxurrada de atletas. Esse ano o campeonato teve um novo formato. Várias etapas em vários estados e todo mundo podia se inscrever. Isso faz com que o nível cresça, né? Ou seja,
São eventos que foram colocados em regiões diferentes do país com esse objetivo. E o objetivo da confederação foi atingido. É por isso que o tatame ficou assim o tempo todo. As lutas não pararam. Agora, quem se deu bem aqui é só fazer as malas rumo à Bahia para o Circuito Open Nacional. E olha, os amantes do skate foram até a Ponta Negra dessa vez para ajudar uma instituição que abriga crianças em risco social. Manobras, grafite e muita música. Quem foi até a Ponta Negra no fim de semana teve um atrativo a mais, a primeira edição da Marreta Cup. Mais de 50 skatistas participaram. Está acontecendo várias categorias também, desde o mirim, o iniciante, feminino, os amadores também estão na área. O objetivo aqui não é saber quem é melhor no skate, sim promover a solidariedade. Para participar, bastava trazer 1 quilo de alimento. Tudo que foi arrecadado vai ser doado para a Casa da Criança. E se engana quem pensa que só os homens participaram. As mulheres marcaram presença e mostraram que também são radicais. Porque antigamente a gente não via tantas meninas no skate. Não tinha campeonato para as meninas porque elas não se inscreviam. Não tinha a quantidade que tem hoje. E hoje não. O olhar é diferente, as pessoas já não veem com aquele preconceito, não existe mais. E é muito bom, é muito gratificante. É muito gratificante. E olha a Tainá aí, não é que ela é boa mesmo? Teve gente de todas as idades. Lembra do Marcelo? Pois é, o filho dele de apenas 12 anos veio participar. Já participei de vários campeonatos, já participei lá do Presidente Figueiredo, fiquei em segundo lugar lá e espero ficar numa colocação boa aqui. É, pelo visto, o amor pelo esporte radical atravessou gerações. Meu pai sempre me ajudou em todas as minhas dificuldades. E teve mais esporte nesse fim de semana. Os jogadores de futebol americano encararam um calor acima de 30 graus na partida desse domingo na Vila Olímpica. Valeu pela segunda rodada do Campeonato Amazonense. Sol forte e futebol americano. Um calor de 31 graus, mas a sensação térmica lá em cima. Não é moleza não. A roupa pesa e mesmo assim a correria é grande. Essa roupa pesa quantos quilos? Mais de 5 quilos, praticamente. Num sol desse, a temperatura aí chega quantos graus? Cara, uns 50. E o Thalisson sabe o que está falando. Ele foi campeão catarinense e brasileiro de futebol americano. E é uma das principais referências da equipe dele. Esse ano eu venho me dedicando cada vez mais de quarterback. E a gente, graças a Deus, a gente fez no treino e chegou aqui no jogo e graças a Deus deu tudo certo. E aqui não teve refresco na segunda rodada do Campeonato Amazonense de Futebol Americano. Manaus Raptors e Tarumã Broncos fizeram uma partida e tanto. É, o nível melhorou e muito. Com a melhoria dos campos, né? A gente pode ter um ambiente melhor para os atletas poderem jogar. O nível técnico melhora, né? Eles podem jogar de forma mais fácil, devido a um gramado. Então a qualidade técnica do jogo vai aumentando, né? O Manaus perdeu para o Tarumã e a diferença foi grande. A gente tinha a defesa que a gente queria enfrentar, a gente tinha os jogadores de ataque na posição certa, mas na hora de executar as jogadas, a gente falhou mais 5 ou 6 vezes, que era para ser não só uma jogada boa, mas uma jogada de touchdown, uma jogada de pontuação. Mas ainda tem jogo pela frente. São 7 equipes e a final do Amazonense está marcada para o dia 29 de novembro. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouco, às 10h50, no programa Agora. Até amanhã.